Você sonha em ter um parceiro para a vida? E não só um parceiro para a vida, mas sim alguém que fique sempre com você, te deixe confortável e que esteja contigo nas suas decisões. Que te dê carinho. Alegria. E principalmente, que seja da sua cor preferida. Mãe, quero te apresentar o nosso novo membro da família. Ele trabalha? Ele trabalha pro meu conforto, tá legal? Ele até levanta! Eu encontrei a minha felicidade. E ela estava tão perto de mim. Eu não o trocaria por nada. A Max Racer me ofereceu alguém para cuidar da minha saúde e para me dar conforto. Seja jogando LOL ou seja editando vídeos, eu sei, ele sempre estará lá. O meu assento na minha cadeira Gamer Max Racer.